sair daqui com uns 10 mil a menos. É a porta está funcionando. O que eu vou levantar agora? Tudo bem, Marcos? Tudo já é você? Você tem vindo sair daqui? É, pois é. O que a gente vai cantar agora? É, vamos cantar umas modas, modãos? Tem alguém emocionado aí? Tá chegando nesse lugar? Hoje é o dia ideal para arranjar namorado. Depois eu vou dar uma dica pra vocês, sabe? Os meninos. Beleza? E já tem gente que fala com medo, né? Ou então briga com a namorada. Uma semana antes do Réveillon, eu passava meio sozinho. Eu vou recordar, você acha? Pergunta uma mãe desse. Não, melhor. Então vamos tocar aquelas modas para lembrar do meu tempo de criança. Eu vivia nas marcas da Serra do Cipó. Eu via radinho de pilha da avó. Bora? Então puxa aí. bonito, vocês são bem conhecidos agora. Vocês têm a voz mais afinada desse Brasil, que eu vou te contar, viu? Chico. É uma canção especial, a primeira canção que eu cantei na vida. Eu tinha apenas 8 anos de idade. Não faz tanto tempo assim, né? Também no tamanho. E eu tive o prazer de gravar essa música no meu DVD Amanhecer. E eu vou contar com o coro de vocês. Vamos cantar junto? Desculpe, mas eu vou chorar. As luzes da cidade cedo caem na foto sobre mim. E eu comigo a me cantar. Olhar o preto dos salões, eu me pego uma pessoa de longe, voando na velocidade do meu bem. Eu saio a te procurar, as esquinas em qualquer lugar, e às vezes chego a te encontrar num gole de verdade. E quando vem a noite dentro, estou sozinho outra vez, e então eu posso começar a combinar sem nada. Não chora. Dá até pra puxar o caboclo, o mocinho lá. Vamos dançar junto comigo? ver a minha toalha. Que... Gente, coloca esse lugar que é grande. Eu sempre quis fazer isso. Tá vivo, meu filho? Mesmo cheiro tá bom. E aí se falar que não tá lá. Vamos mandar música nova. Os meus mais recentes lançamentos pra vocês. Da Ibu. E quando eu Deixa eu aproveitar esse momento, alguém lê para nós aqui. Quero fazer uma Assembleia Legislativa. Quero agradecer à Prefeitura de Cáceres, ao nosso prefeito Francis, a todos os patrocinadores, a Live Talentos, ao Beto Produções. Quero agradecer a nossa parceira Mercedes-Benz. Gente, mas vocês deram um show hoje. E eu queria pedir uma salva de palmas pela educação de vocês, pelo carinho de vocês. Agradecer demais pela presença. Dizer que o programa está na TV Nova, então a gente volta a Cáceres. Depois do meio do ano a gente volta com os dedinhos. E tem uma novidade para vocês também. Eu não tenho uma data ainda, mas eu vou estrear com uma atriz na Vale da Sete. Eu estou muito animada, mas assim, é um negócio, né? Eu nunca fiz isso, mas vou tentar esperar. Eu vou participar como a princesa Beatriz e vou agradecer só de rei, não sei se vocês já vão ter mais de conferir. Então eu vou avisando pelo Instagram a data que vai ao ar na gravação, ok? Vamos sair deles, todos são por mim, beleza?